Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim falar pra vocês o porquê que a Sara vai mudar de escolinha e esse ano ela vai pra escola particular. Se você assistiu o último vídeo que eu deixei aqui no canal, que está aqui no card, sobre o material escolar da Sara, muitas de vocês ficaram curiosos e eu também perguntei nesse vídeo se vocês gostariam de saber o motivo que ela vai mudar de escolinha. E, até o ano passado ela estudou numa escola pública. Quero falar pra vocês o que aconteceu, por que a gente mudou de ideia. E como que vai ser essa nova fase da Sara, tá bom? Então, se você quiser saber, continue assistindo esse vídeo. Se você já assiste já o canal há muito tempo, vocês sabem, né, que a Sara ela vai pra escolinha desde os 4 meses e meio. Então, ela vai desde muito bebezinha. Ela foi com 4 meses e meio porque eu precisei voltar a trabalhar, né? Acabou minha licença maternidade, tive que voltar a trabalhar. Então, ela foi bem novinha, tanto ela quanto a Clara. E desde então, ela sempre foi numa escolinha pública, que é o CIMEI, que hoje fala, mas antigamente era creche. E ela sempre foi, e eu sempre fiquei muito confortável em ela frequentar uma escolinha. Lógico que eu sofri muito no início, mas não porque era pública ou privada, enfim. Mas era porque eu precisava voltar a trabalhar, então eu fiquei um pouquinho triste sim, mas eu sabia que ela seria muito bem cuidada. E realmente, a Sara sempre amou a escolinha, gente. Ela entrou, né, no berçário, sempre foi muito bem cuidada, muito bem tratada. Hoje, a Sara, com 3 aninhos que ela fez agora em dezembro, ela já conhece todas as cores, ela come de tudo, ela aprendeu a se alimentar muito bem, ela já conhece as letrinhas, então as letrinhas, né, as vogais, a, i, o, u. Então tudo isso é fruto da creche, do CIMEI, onde que ela ficava. Porém, no ano passado nós tomamos essa decisão, na verdade sempre foi o sonho do meu marido, em que a Sara, as nossas filhas, né, tanto a Sara quanto a Clara, estudassem numa escola particular, que é uma escola bem renomada aqui onde eu moro, que tem muitos anos de tradição. Eu não sei ao certo quantos anos, mas tem tipo uns 30 anos de tradição, mais ou menos isso, aqui na minha região. E meu marido sempre sonhou com essa escola pra ele estudar, mas como ele não pôde estudar por condições financeiras, ele sempre falou desde quando a gente casou, que isso já tem 8 anos, que nossos filhos iriam estudar nessa escola se a gente tivesse condições financeiras. A ideia sempre foi deixar a Sara, né, até os 4 aninhos na municipal, né, na escola pública. E depois a gente pensaria nessa possibilidade de mudar ela e a Clara também. Porém, o que aconteceu na real pra gente mudar de ideia e assim, com 3 aninhos, a Sara já vai pra uma escolinha particular e ela vai fazer o maternal 3. A única situação que aconteceu, gente, foi a mudança de horário do CIMEI aqui. Então, só por esse motivo que ela vai mudar. Então, antes ela podia entrar das 7 às 6 da tarde. E o ano passado, no final do ano passado, mudou. Então, seria das 8 às 5 horas da tarde. O que é inviável pra gente deixar. Eu trabalho muito longe daqui onde eu moro. E meu marido também. Então, meu marido sempre deixava ela às 7 horas pra conseguir chegar às 8 horas no serviço dele. E quando houve essa mudança no final do ano passado, Ele entrava 1 hora mais tarde no serviço dele e acabava que perdia aí no salário final, né, do mês, 1 hora por dia que ele chegava atrasado. Então aí são 20 dias semanais trabalhados, ele perdia essas 20 horas, vamos supor, porque ele chegava 1 hora mais tarde. E isso estava prejudicando muito ele no emprego dele, os alunos dele e financeiramente, que é o que estava pesando no bolso. Então acabou que ele falou assim: tô perdendo financeiramente pra chegar mais tarde. Então compensa eu ganhar financeiramente e a gente pagar a escolinha da Sara. E daí eu pensei, puxa vida, é verdade, né? Porque pra pegar tarde eu até consigo pegar, porque o meu horário é muito mais flexível, eu conseguia chegar no horário pra pegar. Mas meu marido não consegue porque ele sai mais tarde, mas pra deixar de manhã ele tava perdendo 1 hora por dia de trabalho. Então, aconteceu isso, então por esse exclusivo motivo que hoje a Sara não vai mais pra escola pública, ela vai frequentar uma escola particular, conforme eu falei pra vocês, ela é uma escola evangélica, é uma escola que tem muita tradição aqui na minha cidade, e outra coisa, ser evangélica, ela segue os nossos princípios, né, nós somos evangélicos e segue nossos princípios bíblicos. Então, por esse motivo, gente, hoje a Sara ela vai pra escola particular. Então, a gente fez aí o ano passado, quando começou essa mudança, que a gente sabia que esse ano poderia mudar realmente o horário das 8 às 5 da tarde, que a gente não conseguiria deixar
ou pegar de tarde, ou meu marido perderia 1 hora por dia, né? 1 hora de salário por dia no final do mês. Acabou que a gente tomou essa decisão. Então, por isso que a Sara, ela vai para escola particular. Eu fico triste porque é um CMEI, eu sempre falo para vocês, tem uma excelente educação, pelo menos aqui onde eu moro. A educação daqui é excelente, eles aprendem as letras, aprendem cores, aprendem a se alimentar. E de uma forma lúdica, né, para a idade da Sara de 3 anos, eles conseguem ensinar, conseguem infiltrar isso na cabecinha deles. E o que é muito importante, que exatamente por esse motivo, por conta da mudança do horário. Mas agora começa uma nova fase, começa aí o meu. Eu tô muito ansiosa, não vejo a hora de começar aí esse novo. Essa nova trajetória na vida da Sara. Em breve a Clara também. Porém, a Clara tem que fazer aí 2 aninhos para começar aí. Mas eu tô super ansiosa, a Sara também tá super ansiosa, porque a gente tem, né, amiguinhos, a Sara que estuda nesse colégio, tem as priminhas dela que estuda, então ela fica super ansiosa e ela fala que ela vai estudar com as priminhas, ela tá super empolgada. Então, quando foi em final de outubro para novembro do ano passado, eu já fui lá, já fiz já a matrícula, já comecei já a comprar os materiais escolares, começamos a fazer um planejamento financeiro para que esse ano não apertasse, né, no nosso bolso, porque, né, é um investimento que a gente tá fazendo na vida dela e que requer custos, então a gente precisa trabalhar para conseguir pagar. Mas assim, gente, fora isso, a gente tá assim super feliz, super empolgado. Meu marido, assim, ele sempre quando a gente entra nesse assunto que a gente toca, ele fala: "Nossa, eu tô tão agradecida a Deus por essa oportunidade, uma oportunidade que eu, né, Daniele não teve, meu marido também não teve. Eu fiz faculdade particular e eu sei quão difícil foi, né? Porque eu tinha que trabalhar de dia para estudar à noite." E o meu marido tá muito feliz, ele tá assim, sempre tá agradecendo a Deus por essa oportunidade que a gente investiu aí na vida da nossa filha. Então é isso, gente, eu queria só esclarecer isso pra vocês. Então, por esse motivo que a Sara vai pra escola particular, em breve a Clara também, mas nesse momento ainda não, porque ela não tem idade ainda pra fazer. Mas é isso. Então eu espero que vocês gostem, né? Agora a gente vai ter vídeo de. Eu etiquetando todo o material e o uniforme dela, acredito que na próxima semana já sai esse vídeo. Só tô só esperando chegar as etiquetas. E também vamos ter vários vídeos de lanchinho, de lancheirinha. Eu já fui já numa nutricionista infantil, ela já me passou alguns cardápios do que eu posso oferecer pra Sara, porque já que ela vai ter que levar lanchinho todos os dias. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça aí de se inscrever aqui no canal, clicar bastante no gostei e compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!